Fala galera, eu sou Daniel, estamos aqui dentro do Golf MK5, aquele Golf que não foi para o Brasil. Vamos sair aqui. Um carrinho bem interessante, vou estar deixando aí embaixo as especificações do motor dele, litragem, porta-malas e também algumas fotos, né? Então, galera, estou aqui dentro do Golf MK5. Essa é sua chave canivete mesmo, a mesma chave do Golf aí do Brasil também. Vou colocar aqui na ignição. Ele está com central multimídia, painel bem simples, iluminação vermelha com azul, a mesma do Golf também da terceira geração, da segunda geração, aquele Golf Sapão, né? O volante dele é costurado em couro. Infelizmente não tem comando de som no volante. A central multimídia também foi adaptada. Não é muito boa essa central. Aqui o câmbio, design bem bacana, que eu curti. Cara, foi uma pena esse carro não ter ido pro Brasil, porque na minha opinião eu acho que venderia muito mais esse MK5 do que o que foi pro Brasil, né? Que é aquele 2010, 11 já após o Golf Sapão, né? Aqui costurado em couro, um corino na verdade, né? Isso aqui não é couro de verdade. Porta-copos, o carro está bem sujo. O painel ali também tem um porta-objeto. O painel dele todo, galera, é soft touch. Não sei se vocês vão conseguir ver aqui. Deixa eu tentar focar. Não tá focando, mas todo o painel dele é em material macio. O acabamento desse carro é bem bacana. Aqui tá a saída do alto-falante, juntamente com o tecido aqui da porta, né? Esse detalhe aqui em prata. Os vidros, quatro vidros são elétricos de um toque. Retrovisores elétricos. Porta-copos, farol com regulagem de altura. Galera, o carro é bem bacana. Os bancos tem costuras vermelhas, né? Ele é aquele, lembrando bastante o Recaro, né? Aqui também tem um porta-objeto. Também aqui costurado em couro, em vermelho. No total esse carro tem 11 airbags. Frontal, lateral, de cortina, só ficou devendo de joelho. Somente o do motorista tem regulagem de altura, do passageiro normalmente não tem. Curioso também que o abridor de tanque dele fica na porta. Eu nunca tinha visto isso em nenhum carro, eu achei bem interessante mesmo. Não tô lembrado de ter visto. Galera, não, mas é isso. O interior aqui atrás também. Cinto de 3 pontos para todos os ocupantes, apoiador de cabeça também, né? A luz aqui central. Bom galera, a primeira impressão que eu tenho desse carro, ele é um carro, a posição de dirigir dele é bem baixa, não se compara com o Golf que foi para o Brasil, pelo menos aquela versão que deveria ter antes desse, né? Bom galera, a primeira impressão que você tem aqui do carro, que eu tô tendo aqui do carro, ele é um carro bem na mão. A direção dele é bem precisa, você vira, ela vai. A direção dele não é elétrica, é hidráulica mesmo. E ele é um carro bem macio de rodar. Apesar de ele ser baixo, a suspensão dele aparenta ser dura, não é. Ele é um carro bem estável, você passa, por exemplo, aqui na Holanda tem bastante pequenas valetas assim na estrada. Alguns carros, como por exemplo o Suzuki, você sente muito, nesse daqui nem tanto, né? E o motor dele, vou estar deixando a especificação aí que eu não tenho certeza, então eu não vou falar em vídeo, mas ele tem uma resposta bem imediata. Ao pisar no acelerador você já tem a resposta, né? Vamos dizer assim. Então ele é um carro bem macio, bem confortável, na cidade ele tá fazendo 7,5 aqui na cidade, na estrada,
na Snowvern, ele tá fazendo aproximadamente 10 mil com ar-condicionado ligado, não passa disso. Mas aqui, no entanto, gasolina não é um problema, porque a gasolina aqui é bem barata, né, comparada com aí do Brasil. Então, não tem nem comparação, né? Galera, então é um carro bem interessante. Coisa que eu não tô lembrado assim de ter visto é o abridor de tanque bem no acabamento da porta, eu nunca tinha visto. Sistema de som, eu não posso falar porque esse que tá aqui não é original dele, esse sistema de som foi mandado colocar. Foi colocado aqui a central multimídia, então não tem como eu analisar, mas o alto-falante eu creio que seja original. Então o sistema de som dele eu posso considerar assim razoavelmente bom. Galera, eu tô dando rato aqui no trânsito aqui, você não tá entendendo. Não podia entrar ali, eu entrando, velho. Bom, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Já vou ficando por aqui. Se inscrevam aí no canal, deixa aquele like pra fortalecer a gente. Aquele abraço e falou. Tamo junto.